Olha, em 2024, 66% das florestas primárias no país foram perdidas por conta de incêndios, hein? Florestas tropicais primárias são aquelas que ainda não foram totalmente impactadas pela ação humana. O Brasil é o país com mais áreas desse tipo, mas também o que mais perde matas no mundo. Foram quase 3 milhões de hectares devastados em 2024, alta de 147% na comparação com o ano anterior. 1.800.000 hectares destruídos por incêndios. O calor associado à seca intensificou ainda mais que esses incêndios se alastrassem. Então, o que a gente vê nos dados é que isso foi uma constante no mundo inteiro. E, ao mesmo tempo, houve também o aumento da perda desses outros dados, né, relacionados à agropecuária, expansão agrícola e afins. A Amazônia liderou o ranking e teve a maior perda de mata desde 2016, com alta de 110% entre 2023 e 2024. Os incêndios foram responsáveis por 60% da devastação. Em novembro, Belém será sede da Conferência da ONU sobre as Mudanças Climáticas, a COP30. E os dados acendem um alerta para o debate do tema. Se a gente quer dizer para as pessoas o que elas podem e devem fazer como presidente da COP, a gente também tem que entregar o dever de casa. E isso significa seguir na tendência de redução de desmatamento e cumprir os seus compromissos de zerar o desmatamento ilegal até 2030.